Pessoal, a Ada nesse momento está tentando se livrar da mediana do canal de Keltner, está desenhando um belíssimo corpo real comprador que deve superar, pode até formar um pullbackzinho aqui durante o dia, amanhã desenhar um doji, mas com certeza o próximo alvo dela é a extensão da MM200 é, em direção ao centro gravitacional da nuvem. Na minha leitura, a próxima resistência é. Mais impactante para Cardano é 053, 054. Aqui vai formar um belo pullback para explodir em direção a 068, 069, talvez até 070, que seria a aresta superior dessa virtual cunha triangularizada que ela provavelmente está desenhando aqui no diário. Deve bater aqui e voltar se a BTC não conseguir romper a sua acumulação e ali no patamar de 66. A BTC agora é 66, 230... 236, se a BTC recuar para 65, 64, aí é muito provável que a gente siga aqui dando vigência a essa cunha. Para a da romper essa grande acumulação, é preciso que a BTC rompa a sua bandeira de alta, que na verdade é uma onda 4 ou uma xícara do padrão alça-xícara, para aí sim ela conseguir se livrar disso aqui e explodir para algo próximo a um dólar. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Binance Coin. LTC, Kusama, Polkadot. Quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.